Crianças de todo o país entram no clima do Natal. A campanha Papai Noel dos Correios, que completa 25 anos, vai atender mais de 300 mil cartinhas em todo o país. E aí, palmas pro Papai Noel! O Papai Noel hoje é um funcionário dos Correios. O sorriso no rosto das crianças mostra a alegria delas com a visita do Bom Velhinho à escola, que fica a 30 quilômetros de Brasília. Ana Marília ganhou uma bicicleta. Eu queria agradecer pro Papai Noel pela minha bicicleta e queria dizer que eu sempre vou acreditar nele. Já o presente escolhido pela irmã, Bruna, foi uma boneca. Esse é o presente mais legal que eu já ganhei na vida. A mãe, Maria do Carmo, afirma que não teria condições de presentear as filhas com esses presentes. Eu acho esse projeto legal, muito importante, né? Porque nem todos, na maioria dos pais, não tem condições de dar, né? A campanha Papai Noel dos Correios existe há mais de 25 anos. Os pedidos são escritos pelas crianças e as cartinhas são adotadas por empresas ou voluntários. E os presentes entregues pelos Correios nas escolas. Apenas aqui no Distrito Federal foram entregues mais de 15 mil presentes a 42 creches e instituições públicas de ensino, como esta. A alegria dessas crianças recebendo esse presente, isso nos causa uma alegria, eu acho que do mesmo tamanho da delas quando recebe o presente, né? Quem acompanha percebe isso, a importância desse projeto e a generosidade dos padrinhos, né, e a alegria dessas crianças. Até agora, em todo o país, foram adotadas 308.216 cartas, das 524.494 selecionadas pelos Correios. Em 3 estados, ainda é possível adotar as cartinhas.